Quando o rapaz da entrega chegou com a encomenda, Epitácio recebeu satisfeito. O forasteiro vinha da cidade e trazia em uma pequena caixa o objeto há semanas aguardado por Epitácio, uma bala de prata. Na cidade de Pedra Branca não costumava acontecer muita coisa. Os dias eram morosos e repetitivos. Mas a próxima sexta-feira seria especial. Epitácio ia casar o filho e a festa prometia durar pelos dias seguintes. A cidade inteira estaria presente, e como a noiva era filha única de um influente criador de gado, nada poderia estar fora dos conformes. A isso se devia a encomenda da bala de prata. Fosse ou não crendice dos locais, se espalhava como rastilho de pólvora a notícia de um lobisomem que rondava por ali, sangrando gado e aterrorizando as pessoas. Laura, a noiva, tinha adoecido de pavor ao encontrar em uma manhã o corpo destroçado de um homem na calçada, quando ia cedinho para a missa com a mãe. E por mais que lutasse contra a lembrança, não podia evitar de rever em pensamentos a marca das garras que haviam aberto o abdômen do morto de ponta a ponta, espalhando os intestinos no meio-fio. Parte do rosto faltava, como se fora arrancado pela mordida de uma besta infernal. A moça ficou nervosa. Desde então, tudo a assustava. Além de seu temperamento sensível, havia também os relatos de outros ataques com finais parecidos. Em função disso, o pai dela ordenou que todos em casa deveriam manter em segredo o que vinha acontecendo ao gado da fazenda, a cada sexta-feira de lua cheia. Assim sendo, toda manhã seguinte a este dia, os peões cuidavam em recolher as carcaças dos animais e limpar os rastros de sangue no curral. Tacinho, o filho de Epitácio e noivo de Laura, era descrente dessas histórias de lobisomem. Dizia que era coisa da imaginação popular, já que, afinal, ninguém jamais tinha visto tal bicho. E se viu, não sobreviveu para contar. Ele completava sorrindo. Tacinho às vezes exagerava no humor. Laura não achou nenhuma graça na brincadeira. Ficava preocupada que ele saísse muito tarde da noite da fazenda onde ia encontrá-la. O pai de Laura fazia gosto do casório, apesar de achar o rapaz um pouco irresponsável. Em parte, isso é porque ele era filho caçula do velho Epitácio e era um pouco mimado, boêmio e fanfarrão. Mas também era verdade que ele e Laura se conheciam desde crianças e namoravam desde adolescentes. Então melhor era que casassem mesmo de uma vez. Por conta dos temores da filha, o fazendeiro decidiu que o casamento e a festa aconteceriam na fazenda mesmo, já que seria em uma sexta-feira com previsão de lua cheia. E ele queria evitar sustos desnecessários. Então contratou uma equipe numerosa de homens, todos armados e com munição em bala de prata, que ele mesmo providenciou na cidade. Soube que o pai do noivo também tinha comprado, mas não seria necessário, porque ninguém entraria na fazenda. Ninguém além dos noivos, o padre e os convidados. Na verdade, fazia isso para tranquilizar a filha, porque no fundo, acreditava que a mortandade do gado se devia a algum ladrão estradeiro, já que era muito mais difícil levar o boi inteiro, levava aos pedaços. Por não saberem a identidade do lobisomem, os habitantes de Pedra Branca estavam obcecados em apontar suspeitos. Assim, a lista infinita incluía desde os bêbados da rua, velhos que viviam sozinhos, a uma infinidade de perfis, mas nenhum confirmado. Como alguém se transformaria em um lobisomem, era tema em todas as conversas de calçada, nas praças, na feira, e as suposições eram infinitas. Poderia ser o sétimo filho de um casal, alguém que tivesse rolado no chão de uma encruzilhada em noite de lua cheia, ou alguém que tivesse bebido água do mesmo lago ou rio onde tivesse bebido um lobo. E muitos outros palpites iam surgindo, tantos que encheriam a enciclopédia. Mas o fato mesmo é que nenhuma das hipóteses se aplicava aos suspeitos que tinham. Nenhum deles era sétimo filho, até onde se sabia. Nenhum homem costumava rolar no chão de encruzilhada. Aliás, seria mesmo homem? Não poderia ser uma mulher?
Haveria a possibilidade de um lobisomem fêmea? Claro que havia, confirmava alguém. E era o suficiente para que a lista de suspeitos fosse atualizada com milhares de suposições. E assim passaram os dias, até que chegou a sexta-feira do casamento. A mãe do noivo era uma velha que tinha fama de ser louca. Ela mesma dizia ver demônios, e no dia da festa estava presa ao braço do marido, sob os cuidados dele para evitar escândalo. Já o noivo estava com suas dúvidas sobre abandonar a vida boêmia para casar e estava particularmente nervoso, inclusive pensando em fugir. Laura terminava os últimos ajustes do vestido, sempre pensando com temor que algo de ruim aconteceria, que o lobisomem, de maneira fabulosa, saltaria sobre os guardas e talvez invadisse a fazenda. Por isso, trazia um terço de prata em volta do pulso. Os convidados cochichavam e discretamente olhavam o padre, e depois se entreolhavam como se compartilhassem um segredo. De fato, o padre havia criado uma polêmica enorme sobre fazer o casamento fora da igreja, e só depois de muita conversa é que concordou em celebrá-lo na fazenda, mesmo a contragosto. Terminados os últimos ajustes, Laura estava deslumbrante em seu vestido de noiva. Então, não havendo mais por que esperar, começaram a cerimônia. Pelo braço do seu pai, percorreu o caminho estreito, margeado pelos bancos com os convidados até o altar, montado a céu aberto, onde a esperavam o noivo e o padre. Laura esqueceu por um instante de todos os temores e paranoias e sentiu-se inundada pela maior felicidade que já sentira em toda a sua vida. Somente a lua parecia mais reluzente e maior que o sorriso da noiva. Tudo aconteceu segundo praxe. Disseram sim, o noivo suou de nervoso, as sogras choraram de emoção, trocaram alianças e estava feito. Estavam casados. 1000 fogos explodiram no céu, fazendo brilhar os olhos das pessoas, e se ergueram os brindes. Entretanto, também de contratempos vivem as grandes cerimônias, e essa não foi diferente. Nas primeiras horas da festa, a mãe do noivo teve um de seus surtos de loucura. Ela foi discretamente tirada da festa e o filho a amparou nessa hora, deixando Laura na companhia das madrinhas. Soube-se depois que a pobre senhora estava obcecada em anunciar a chegada do demônio aos gritos. Ele está vindo e que Deus nos proteja, repetia ela. O padre havia se retirado tão logo terminou a cerimônia. Continuava não concordando com a ideia de alguém se casar numa fazenda. Mesmo contrariado, realizou seu dever de sacerdote. Havia tanta gente em torno da noiva, cumprimentando-a, que ela nem sequer viu quando o padre saiu. Já a ausência do noivo era impossível ignorar, e quando lhe perguntavam por ele, ela, constrangida, mentia. Não queria revelar o motivo da ausência de Eugênio, que estava acalmando o surto da mãe. Então explicava que ele tinha ido acompanhar o padre até a casa paroquial. Era estranho que coubesse ao noivo fazer isso em pleno dia do casamento, com tantos peões para se encarregarem disso. Mas ela não tinha pensado em outra desculpa. Enquanto isso, a lua cheia brilhava em toda a sua opulência, criando uma atmosfera mística e mágica para os presentes, enquanto Laura não avistava o pai em parte alguma, por mais que o procurasse. Cansada de pedir aos criados que chamassem Eugênio, ia apelar para o pai resolver isso, mas também a ele tinha perdido de vista. O velho Epitácio veio acalmá-la, contando que Eugênio já estava de volta em algum lugar no meio da multidão, que dançava e bebia. Já a mãe da noiva continuava tentando acalmar a agonia da outra, que insistia de forma insana que ele, o demônio, chegaria a qualquer instante. Era melhor mesmo não levá-la para fora de casa, assim pouparia a todos de um escândalo. E ficaram as duas no quarto. Uma brisa leve soprou a cortina, esfriando o quarto. Ela então fechou a janela, constatando que lá fora os homens de guarda estavam alertas. Nada de mal aconteceria. Eles tinham ordens para não abandonar seus postos, independente do que acontecesse. Na adega do casarão, o pai da noiva brindava com seus chegados.
sem sequer desconfiar que antes de ele entrar, o noivo tinha se escondido lá. Não havia ninguém mais apaixonado por bebida que Epitácio. No entanto, não queria ser descoberto ali e ansiava para que o sogro saísse. As horas passavam e os homens seguiam bebendo. O noivo transpirava de nervoso, agachado de trás de um móvel, enquanto rolavam brindes sucessivos e intermináveis. Aí estavam reunidos meia dúzia de suspeitos de serem um lobisomem. Lá fora, todos comentavam essas ausências, retomando palpites que incluíam o padre e apontando a lua, cheios de superstições. Laura estava cansada de procurar. O velho Epitácio, a seu lado, garantia que o filho havia saído do quarto, rumo à festa, pois o rapaz precisava de um trago para se acalmar do acontecido com sua mãe. Por algum motivo, a igreja não tocou as costumeiras 12 badaladas da meia-noite. Talvez o padre ainda estivesse no caminho. De toda forma, o que marcou aquela meia-noite nunca mais sairia da memória do povo de Pedra Branca. Com um barulho tremendo, a porta de entrada do casarão foi jogada longe, como se um carro a tivesse empurrado. A multidão embriagada recobrou a lucidez instantaneamente, olhando o espaço da porta, esperando o que sairia de lá. Mas seja lá o que tenha passado por ali, foi tão rápido que ninguém pôde identificar que tipo de animal era aquele. Parecia um cachorro, mas era grande como um gorila e corria como uma pantera. Mas não demorou muito para que a criatura se deixasse ver completamente no topo da casa, agarrado a uma chaminé. Era um enorme lobo, trajado como um homem, aliás, vestido de trapos e coberto de pelos. Ele mirou a lua e soltou um uivo, o mais horripilante que já se ouviu no mundo. Era sem dúvida o lobisomem. À vista de todos da cidade, dos descrentes e dos que o temiam. Todos os olhos estavam voltados para a fera, sem que ninguém pudesse acreditar no que via. De repente, o bicho voltou o rosto para os convidados, abrindo as mandíbulas e deixando ver as fileiras de dentes com potencial assassino, e rosnou como um cachorro que ameaça atacar. A multidão despertou do susto e começou a correria. A destruição da decoração do casamento e o pavor coletivo que passava por cima de tudo, sem distinguir o que era objeto e o que era gente, se instaurou por completo. Laura, a um canto, via-se realizar o seu maior pesadelo, pouco depois de haver se realizado o seu maior sonho. Pensava aterrorizada que todos que a protegeriam estavam fora de seu alcance. A mãe cuidava da mãe do noivo. Este, ela nem sabia por onde andava. O pai tampouco. O padre havia ido embora e os guardas tinham ordens expressas de não deixar seus postos, independente do que acontecesse. Ordens essas que, aliás, ela mesma tinha tratado de reforçar. Estava paralisada de assombro, e essas constatações giravam em sua cabeça como um carrossel desgovernado. Foi quando, de repente, com um enorme salto, o lobisomem alcançou o solo, levantando poeira em torno de si pelo impacto da aterrissagem. Os convidados recuaram apavorados. Outros chegaram a deitar no chão, se escondendo entre os pedaços das mesas quebrados na correria. O lobo uivou outra vez, erguendo o focinho para a lua. Fez isso sobre as patas traseiras, na posição natural de um homem. Nesta hora, Laura percebeu um detalhe que a fez compreender que o lobisomem era alguém que estava na festa. Os trapos que restaram sobre ele eram parte de um traje de gala. Ou seja, desde o início, tinha sido inútil a guarda lá fora. O lobisomem estava entre os convidados o tempo inteiro e esperou a meia-noite, quando então se transformou. Na arena formada em torno do bicho, estava uma multidão petrificada de terror,
que não se atrevia a se mover do lugar, como se isso pudesse significar um alarme para o lobo. Todo o cenário de destruição da correria anterior também ajudava a compor a cena terrível. Mas ao lobisomem só interessava uma pessoa, e ele avançou para Laura, que foi recuando de costas, sem desviar o olhar dos olhos vermelhos e chispantes do lobisomem, que agora caminhava até ela. A noiva, então, desenrolou do pulso o terço de prata que trazia e preparou-se para jogá-lo contra o lobisomem e fugir. Mas um detalhe a mantinha presa mirando a ele. Por mais estranho que soasse a ela mesma, o lobisomem lhe era familiar. Não que se parecesse com alguém que ela conhecia. Não. Sua aparência era absolutamente horrenda. O que lhe chamava atenção era qualquer coisa na energia daquela criatura que o aproximava de um humano, e um humano conhecido. Nessa hora, as mães dos noivos, despertadas pelo tumulto do lado de fora, surgiram na porta da casa e se depararam com a cena terrível. O lobisomem avançando para a noiva, enquanto ela o afugentava com o terço. Ele desviava o rosto horrorizado, mas jogava arranhões que por pouco não atingiam em cheio. Parte do véu do vestido estava reduzida a farrapos nas garras da besta. A mãe de Laura desmaiou, não podendo mais suportar assistir aquilo tudo, sem fazer nada. Já a outra mulher, que era considerada louca, começou a gritar que o demônio havia chegado, que ele sempre vinha nesse mesmo dia. Laura, em completo terror, atirou o terço, que ademais era bento, contra o peito do lobisomem. O terço de prata brilhou sob a lua, enquanto voava até o monstro. Mas ele, sem muito esforço, desviou e o terço passou direto, sem tocar nele, e foi cair a 2 metros atrás do bicho. Agora, já sem nada que o impedisse, ele ergueu a poderosa pata e, tomando todo o impulso para brandi-la sobre Laura, reduzindo a moça a farrapos, ele avançou para ela, da mesma maneira que havia feito às vítimas anteriores. Laura fechou os olhos, não suportando mais a agonia. E em um segundo, um corpo tombou sem vida. Quando ouviu o estampido do tiro, ela imediatamente abriu os olhos outra vez, de puro susto, e viu, a seus pés, o corpo estendido do lobisomem, enquanto o velho Epitácio soprava o cano da arma, que continha uma bala de prata. Um disparo certeiro e tudo estava acabado. O vestido de Laura estava completamente manchado de sangue, e no céu, as nuvens encobriam a lua, deixando um aspecto sinistro sobre tudo que restava daquela festa. Só nesse momento, o pai de Laura reapareceu, embriagado, saindo de casa na companhia de seus camaradas. Tinham adormecido na adega e despertaram com o som do tiro. Quando a lua ficou à vista outra vez, e ele entendeu o que havia acontecido, ordenou para que recolhessem o lobo e que a música continuasse, que a festa deveria seguir. Laura, em choque, não tirava os olhos de cima do lobisomem morto no chão. E se não era fruto de um tipo de loucura, estava vendo o monstro reassumir sua forma e se transformar outra vez em homem. E não era qualquer homem. À vista da cidade inteira e sob gritos de desespero pela descoberta, aí estava ele, o noivo, morto por um tiro certeiro, com a bala de prata que o velho Epitácio encomendou e disparou, sem saber que matava o próprio filho. A cada vez que a esposa se desesperava em dizer que o demônio visitava a casa deles, Epitácio a recriminava e tratava por louca. O que a pobre senhora não entendia é que a maldição de Eugênio estava relacionada à lua cheia e não ao demônio. Mas isso já não importava agora. Nem avisos, nem presságios. Todos os cuidados contra o lobisomem foram tomados para impedir que entrassem na fazenda. Mas quem poderia imaginar que era o próprio noivo? Quando se escondeu na adega, não estava em busca de vinho como podia parecer. Ele tentava esconder dos presentes a sua nefanda e inevitável transformação. Os outros homens que estavam lá nada viram porque estavam embriagados em excesso e dormiam. Para a sorte deles, a urgência do contato com a lua
já transformado em lobisomem, corresse para fora, ignorando a presença deles. Para todos os efeitos, esse foi o dia mais trágico na história de Pedra Branca. O dia em que Laura, a herdeira do fazendeiro mais influente da cidade, ficou viúva no mesmo dia em que casou. Bom, gente, por hoje é isso. Para mais histórias como essas, fica aqui com a gente, se inscreve, deixa like, comenta, compartilha, ajuda o canal a crescer e a gente só agradece. No mais, obrigada pela companhia, um abraço e até a próxima.